seguimos firme na missão, hein? Volta à Catalunha 2023, etapa 4 hoje. Vamos correr para pegar a chegadinha em Sabadell. Eu tenho um treininho de 90 km para fazer. Voltei minha rota para chegar em Sabadell e voltar. Então vamos ver se eu consigo chegar. Vamos que vamos, bora! Pau na máquina, hein? Pra quem foi dormir às 3h30 editando vídeo até aqui, não tá mal. Vambora, subiu o Col do Parpejo agora. Quando você vê a plaquinha aqui, pode ir que é pau. 300 metros pra chegar. Bora. Acabou. Na ida, que eu espero que não mude na volta, senão tô ferrado. Ida e volta não vai dar não, hein? Carreteira fechada, eu tô achando que os caras vão passar por aqui e eu não vou conseguir chegar. Vou ver até onde consigo ir. Se tiver que parar no meio da estrada, vejo o pelotão passar aqui, né? Paciência. Mas tô me matando para tentar chegar, são 20 para as 4, então tá em cima, mas acho que dá tempo. Vamos ver. Pelo trânsito, vamos que vamos. Chegamos na avenida que tem o pórtico, né? A chegada da etapa de hoje, etapa 4. Fechada para carro, mas para bike tá sempre aberto. Isso aí, vamos que vamos. Quase lá. Vou encostar ali na meta, na linha de chegada. Vamos ver se eu consigo um bom lugar. Apesar de ter chegado meio em cima da hora, né? Vamos ver. Pelo jeito das bandeiras aí, vento a favor, hein? Vamos que vamos. Os caras vão voar aqui, tá louco. Já vou aproveitar aqui e pegar uma água, né? Porque eu não sou bobo nem nada. Essa semana pra mim tá parecendo o dia da marmota. Todo dia volta a Catalunha. Não tá fácil não, hein? Aí, 100 metros. Bom, eu tô a 100 metros aqui da chegada, como dá pra ver na imagem aí. E a gente vai ver o comecinho do sprint. Não deu pra chegar até o pórtico, né? Que tá muito cheio, fechado. O pessoal chega super cedo. E paciência, né, mano? Vamos acompanhar de pertinho aqui o sprint, a passagem
vento tá a favor, vai ser o maior pau. Eu vou tentar fazer imagens slow motion aí, ó. Bonita pra vocês, vamos ver o que acontece. Passou o carro da comunicação oficial, tá começando a chegar o resto da caravana e o pelotão, bem-vindo, hein? Vamos ver se a bandeira não vai vir na minha frente. E eu vou vir aqui a toa perder a imagem. Recolhendo aqui uma quantidade de moto de polícia, de batedor. Eu vou filmar aqui, só não sei se eu vou conseguir contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. 44 motos, pelo amor de Deus, hein? Minha Nossa Senhora, sensacional. Hoje não vou fazer bastidor, ônibus, equipe, a gente já viu isso, mas o sol tá baixando e eu tenho que ir embora pra casa. Tenho 45 km ainda pra voltar pra casa. Se tudo der certo, o vento vai me empurrar, vou chegar rapidinho, tranquilo, e terminar meu treininho, né? Na verdade, eu vim aqui, aproveitei o meu treino para vir aqui e fazer essa imagem para vocês. Agora sim, última subidinha do dia aqui, ó. Clássica valenciana. Bora! Arrumei a carona pra casa aí. Talvez, hein? Eita caroninha boa, hein? Levou um bom trecho agora. Vamos que vamos. Quebrou o engatezinho da GoPro aqui, hein? Ainda bem que eu tava com a câmera na mão quando aconteceu, porque se tivesse no guidão podia sair voando. Olha como tá o couro de parpeiros ali, ó. Que nós fizemos hoje, né? Tá fechado ali em cima, hein? A coisa tá feia pro lado lá. Mas é isso aí, eu já tô chegando em casa. Bora guardar a GoPro no bolso pra não perder, né? Que ainda tem 3 dias de gravação aí, vamos que vamos. E a missão está cumprida mais uma vez, hein? 98 quilômetros aí, somando as três atividades: ida, rolezinho lá em Sabadell e a volta. Tá pago o meu treininho, tá feita a imagem da chegada pra vocês. Desculpem aí se meu dedo aparecer, que eu não tenho onde segurar a câmera direito. Eu ia comentar aqui sobre essa questão do vácuo do caminhão aí, que já deu muita polêmica
na internet. Bom, várias vezes já vi o Celso Anderson postando aí vídeo, andando no caminhão, brincando e tal. É um cara experiente, né? Não é uma pessoa que nunca fez isso na vida, até porque quem está acostumado a competir, competições grandes e tal, nas corridas muitas vezes você tem que ir para o final da caravana, né, dos carros, e você tem que voltar para o pelotão. E como é que você faz isso? Você vai indo de carro em carro, escalando, né, o pelotão dos carros, a caravana, para chegar no pelotão dos ciclistas, né? Então, geralmente quem faz isso é uma pessoa que já está mais acostumada, né, a andar, controlar a distância, enxergar lá na frente, tentar ouvir, né, o motor do caminhão, do carro, do que você está fazendo, você poder antecipar, né, todas essas reações que você tem que ter. Claro que é perigoso, né, não dá para negar que é perigoso, mas se você está acostumado a fazer, está habituado, é uma estrada que você conhece, então fica a seu critério se vai fazer ou não. Eu não recomendo pegar vácuo de carro, caminhão, se você não tem experiência para fazer isso. É perigoso mesmo, tá bom? Mas encerrando o vlog de hoje, obrigado mais uma vez a todo mundo que está seguindo aí o canal. Dá um like se curtiu os vídeos. Compartilha essa playlist com os amigos aí nos grupos de WhatsApp. Vamos fazer esse canal crescer. Estou recebendo tantas mensagens legais aí e estou trabalhando pesado para a gente tentar fazer esse canal crescer. Eu consegui, né? As empresas me trazendo um pouquinho mais de verba para eu fazer outras coisas, porque eu faço sozinho, né? Coloco do meu bolso. E não é fácil, né? Tento gastar o mínimo possível, porque realmente a monetização do YouTube não traz muita coisa por enquanto. Então agradeço a todo mundo que conseguiu compartilhar os vídeos, tá bom? Obrigado e até a próxima.